Olá galerinha, bem-vindo mais uma vez ao canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando para vocês como fazer a formatação no Samsung Galaxy A6+. Esse aqui é o Samsung Galaxy A6 Plus. Galerinha, para fazer a formatação você vai precisar remover chip, cartão de memória do seu aparelho para não perder nada do que está de arquivo ou alguns contatos que deve estar armazenado também no chip e os arquivos do seu cartão de memória. Galerinha, aqui é o seguinte, ó. Primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai desligar. Aqui, ó, como você pode ver, eu não sei o PIN, o padrão. Então, o cliente acabou esquecendo o padrão e pediu para fazer a formatação. Eu vou fazer o hard, que é a formatação, utilizando esses botões. Primeira coisa que a gente vai fazer, vamos pegar aqui, ó, na lateral, vamos desligar o nosso celular aqui no botão Power. A gente vai desligar totalmente o nosso aparelho e depois do aparelho desligado, a gente vai pressionar volume para cima e botão Power. Segura essas duas teclas ao mesmo tempo até o aparelho aparecer Samsung na tela. E quando ele aparecer, você solta o botão Power e continua segurando o volume para cima. Automaticamente ele já vai entrar nessa tela azul, que é a tela de hard. E aqui, para fazer o procedimento, eu vou aproximar bem para mostrar para vocês. A gente vai navegar aqui utilizando o volume para baixo até a quinta opção, que é o Update Factory Reset. Essa opção aqui. Chegando aqui, galerinha, a gente vai confirmar com o botão Power. Confirma com o botão Power e desce mais uma vez utilizando o volume para baixo para essa segunda opção aqui, ó, que é redefinição para configurações original. Galerinha, aqui é o seguinte, ó, vou confirmar com o botão Power agora. Apenas o comando com o botão Power, prontinho, o aparelho já vai estar fazendo a formatação. Pronto, é bem rápido aqui, ele já faz a formatação, já volta nessa tela aqui de reboot, aqui, ó. Nessa primeira opção, ele pula para cá, onde está escrito Reboot System Now. Aqui, você pressiona mais uma vez o botão Power, que o aparelho já vai iniciar com as configurações originais. Galerinha, depois desse procedimento, o aparelho demora um pouco para ligar. Ele fica na tela da Samsung durante uns 4, 5 minutinhos. Você só precisa aguardar o seu aparelho para ele reinstalar alguns aplicativos do sistema. Não precisa ficar apavorado que o aparelho não bugou nessa tela aqui, ele não vai ficar bugado aqui. Parece que fica bugado porque demora bastante tempo, mas tem que ter paciência e esperar. Galerinha, aqui é o seguinte, eu vou aguardar para dar seguimento no vídeo e mostrar para vocês que o procedimento foi concluído com sucesso. Bom pessoal, aqui é isso. Depois da formatação ele vai voltar nessa tela aqui, como vocês podem ver não aparece mais pedindo um padrão, ele já vai pedir para colocar a senha do Wi-Fi, aceitar alguns termos e colocar a conta do Google, que é aquela conta do Gmail que estava sincronizada antes no dispositivo, antes de fazer a formatação. E é isso, espero que tenha ajudado você de alguma forma esse tutorial. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Se você gostou desse tutorial, deixa seu like para ajudar. Um abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.